Quando foi a última vez que você se condenou por algo que já estava pago? Você pediu desculpa, você consertou, você aprendeu, mas por dentro ainda tem aquela vozinha que te puxa pela gola e que te diz: não esquece, você errou, carrega isso. Essa voz tem um nome: culpa. Só que nem toda culpa é igual. Existe uma culpa que te devolve ao eixo e existe outra que te prende num porão sem janela. Uma te chama para acertar a rota, a outra te sequestra. Hoje a gente vai separar essas duas vozes, porque o problema não é sentir a culpa, o problema é morar nela. Sentir culpa é como entrar num labirinto. Você lembra de uma frase dita no impulso, de um prazo perdido, de um gesto que machucou quem você ama, e a sua mente rebobina a cena, como se fosse num filme de uma fita de VHS. Você dá o play, o pause e rebobina, e dá o play de novo, sempre no mesmo lugar, sempre na mesma cena. O corpo reseta, aperta, o peito fecha, a sua respiração fica curtinha. Aí vem a sentença: eu sou uma péssima mãe. Eu sou uma profissional irresponsável. Eu sou uma pessoa ruim. Percebe? O erro vira identidade. E quando culpa vira identidade, a gente perde a chave da porta. Mas existe outra possibilidade. Existe uma culpa que é como um ícone piscando lá no painel do seu carro. Quando ele acende, você entende o aviso. Você pega o carro, leva para revisão, ajusta o que tem que ajustar e segue a vida dirigindo. Essa é a culpa boa. Ela dói, é claro, mas é uma dor que não significa crueldade, significa contato. Ela não te humilha, ela te orienta. Já a culpa tóxica é diferente. Ela não aponta o caminho, ela apaga a estrada. Ela não pede reparo, ela exige penitência infinita. E quanto mais você paga, mais ela te cobra. Hoje nós vamos fazer duas coisas. Primeiro, entender de onde vem essa voz punitiva que traveste medo de moralidade. Ela nasce de expectativas antigas, de aprendizados meio tortos, de promessas que você fez para sobreviver. Tem religião mal compreendida, tem família, tem escola, tem um pouco de todos os lugares onde você aprendeu a ser amado só quando acertava. Depois a gente vai treinar a mente com práticas simples e diretas para transformar a culpa em bússola. Não é só papo motivacional. É reprogramação mesmo, de pensamento, de corpo e de ação. A culpa deixa de ser uma sentença e vira um sinal. E sinal é para ser lido, não é para ser idolatrado. Eu quero que esse vídeo seja um divisor de águas, não para te desresponsabilizar, pelo contrário. Responsabilidade, mas sem tortura. Reparar sem autoflagelo. Crescer sem precisar carregar correntes. Tem dia que a culpa não grita, ela só sussurra. Você acorda já com uma sensação de dívida, mesmo sem saber o motivo. Sente que devia estar mais presente, mais produtivo, mais grato, mais feliz. Parece que está sempre devendo algo para alguém. E esse alguém é uma plateia invisível dentro da sua cabeça. É a voz da sua mãe exigente, do chefe antigo, do professor que você tentou impressionar. Às vezes é a voz de uma versão sua que nunca existiu, mas que você jura que você deveria ser. A culpa se disfarça bem. Às vezes ela se veste de responsabilidade. Você diz: eu só quero fazer o meu melhor. Mas lá no fundo, não é o seu melhor que te move. É o medo de decepcionar. Outras vezes ela se veste de amor. Nossa, mas eu me importo tanto com as pessoas. Mas o que te mantém acordado à noite não é o amor, é o medo de perder o afeto se você errar. A culpa é uma atriz talentosa, ela interpreta papéis diferentes e conforme a plateia. E você, sem perceber, vai ali aplaudindo cada atuação como se fosse merecida. Lembra daquele dia em que você disse algo no impulso e se arrependeu logo depois? Ou daquela vez que você não respondeu uma mensagem a tempo e alguém te chamou de frio? Ou daquela decisão que você tomou pensando em si mesmo e logo se sentiu egoísta? São nesses momentos que a culpa boa e a culpa tóxica se separam em silêncio. A culpa boa te faz pensar: tá bom, o que eu posso fazer diferente da próxima vez? A tóxica só cochicha: você não presta. Quando você erra com alguém e sente vontade genuína de reparar isso, isso é humano. É a bússola te realinhando.
Mas quando você carrega por semanas uma história que já terminou, ou revive mentalmente cenas do passado que você não pode mais mudar, não pode fazer mais nada a respeito, isso não é reparo, é prisão. O corpo sente o peso no peito, o nó na garganta, o estômago revirando, o cérebro entra em modo de repetição e te convence que se culpar é o mesmo que evoluir. Só que não é. Culpa tóxica não busca aprendizado, ela busca punição. E quanto mais você tenta pagar, mais ela aumenta o valor da sua fatura. É como se ela dissesse: você só vai estar livre quando sofreu bastante. A culpa boa, ao contrário, ela termina um ciclo. Ela olha para o erro, reconhece, aprende, age e solta. É movimento, é fluxo. A tóxica é círculo vicioso. Muitas vezes o que chamamos de culpa é apenas uma tentativa infantil de garantir o amor e o pertencimento. Criança aprende cedo que se fizer o certo ganha um sorriso. Se errar, perde o colo. E essa equação fica ali, tatuada no cérebro. Aí, na vida adulta, você continua tentando merecer carinho através da culpa, como se pedir perdão fosse o único jeito de ser digno. Só que a verdadeira dignidade está em se responsabilizar sem se destruir. Você pode sentir culpa sem precisar se maltratar. A maturidade emocional começa quando você entende que o erro faz parte da trajetória, não da sua identidade. Que errar é um verbo, não um substantivo. E que a culpa, quando usada da forma certa, é só um lembrete breve, não um castigo perpétuo. A diferença entre culpa boa e culpa tóxica começa no corpo antes de chegar na cabeça. A culpa boa dói, mas te dá clareza. Você sente aquele desconforto, mas ao mesmo tempo percebe que precisa ser feita alguma coisa. É como uma febre leve que mostra que o corpo está reagindo a uma doença. Já a culpa tóxica te deixa confuso, pesado, sem direção. É febre alta, sem nenhuma causa aparente. Ela te consome, te faz acreditar que o sofrimento é o único jeito de espiar o que você sente. A culpa boa está a serviço da consciência. Ela te aparece para lembrar de um valor interno seu, algo que você quebrou e que precisa ser consertado. É uma emoção que diz: você saiu da sua rota, vamos voltar. E assim que você repara isso, ela vai embora. A culpa tóxica é outra história. Ela não quer conserto, ela quer domínio. Ela te convence de que você é o próprio erro. Faz com que cada passo que você dá seja uma tentativa de provar que ela merece existir. Ela rouba sua energia vital e faz você repetir os mesmos padrões. O cérebro entra em looping e passa a buscar situações parecidas só para confirmar a crença de que você é o problema. Na linguagem da programação neurolinguística, isso acontece porque o cérebro trabalha com associação. Quando você sente culpa, ele grava uma sequência de imagem, som e emoção. E toda vez que uma lembrança ou um contexto ativa essa sequência, a mesma imagem, o mesmo som, a mesma emoção, ele repete automaticamente a sensação de culpa, mesmo que a situação atual não tenha nada a ver com o que aconteceu no passado. É como se a mente dissesse: isso aqui, esse filme eu já vi antes, é aqui que eu apanho. Por isso, pessoas que viveram em ambientes muito críticos acabam sentindo culpa até quando fazem algo certo, porque aprenderam que o simples fato de existir já era arriscado demais. O que diferencia a culpa boa da tóxica é o sentido que você dá para ela. A boa gera movimento, a tóxica gera paralisia. A boa te aproxima da responsabilidade. A tóxica te afasta da sua autoestima. A boa diz: eu errei, mas eu vou reparar. A tóxica sussurra: eu sou o erro. Você percebe a sutileza? A culpa boa é emoção. A culpa tóxica é identidade. E quando uma emoção vira identidade, ela ocupa um lugar que não é dela. O centro do eu. A partir daí, tudo que você faz é contaminado. O cérebro passa a operar em modo de autopunição e o corpo responde com sintomas: tensão, dor nas costas, insônia, gastrite, autocrítica, doença autoimune, tudo constantemente. É o sistema inteiro tentando pagar uma dívida que ninguém mais está te cobrando. E talvez seja esse o ponto mais libertador. A maioria das culpas que você carrega não é mais sua.
São ecos de vozes antigas, ecos de quem projetou sobre você as próprias dores e te convenceu de que sentir culpa era o mesmo que ser bom. Mas a bondade verdadeira não precisa de tortura. Ela nasce da consciência. E consciência não pede joelho no chão, pede presença. Então vamos transformar isso na prática. Porque a culpa não some com perdão genérico. Ela se dissolve com consciência ativa. Se você puder agora, feche os olhos por um instante só e pensa numa culpa que ainda te persegue. Pode ser uma culpa pequenininha, algo que você disse, algo que não fez, uma relação que terminou mal, não importa. O importante é que essa lembrança desperte em você esse sentimento de culpa. Agora, sem julgar, observa o seu corpo. Onde é que essa culpa mora? No peito? No estômago? Na garganta? Na cabeça? A culpa é uma emoção que precisa de morada física para existir. E toda emoção que tem casa pode ser visitada e depois pode ser despejada. Agora, respira fundo e deixa vir a frase automática que acompanha essa culpa. Talvez seja: eu devia ter feito diferente. Eu fui egoísta. Eu causei dor. Anota essa frase, mesmo que mentalmente. Essa é a sentença que te mantém preso. Agora vamos aplicar a lógica da mente consciente. Pergunta para si mesmo: o que eu estava tentando proteger quando eu agi assim? Às vezes o erro nasceu de um valor nobre. Você queria se defender, você queria amor, você queria justiça, queria paz. Mesmo quando errou, o que estava por trás era uma intenção positiva. Distorcida talvez, mas humana. Descobrir essa intenção é o primeiro passo para reprogramar o padrão. O segundo passo é diferenciar responsabilidade de punição. Responsabilidade é olhar para o fato e dizer: isso foi minha escolha e eu posso agir diferente agora, eu posso escolher outra coisa. Punição é olhar e dizer: eu sou isso, eu só faço isso, olha que porcaria. O primeiro gera poder, o segundo, impotência. Se o erro pode ser reparado, haja, faça isso. Se não pode, reconheça, aprenda e devolva o peso. Você não está autorizado a se destruir por algo que já foi vivido e compreendido. O terceiro passo é ressignificar a imagem mental que você tem dessa cena. Se cada vez que você pensa no erro, o cérebro te mostra o mesmo filme, a mesma foto, você tem que mudar a direção. Na sua mente, assista a cena como se fosse você de fora, olhando de fora. Você com a consciência, a experiência que você tem hoje. Veja o seu eu de antes, agindo com a consciência que você tinha antes. Depois, imagine-se chegando até você do passado, você do presente, chegando até você do passado e dizendo: você fez o que você conseguiu naquele momento. Agora, eu continuo e vou fazer diferente. Essa visualização interrompe o ciclo de repetição e dá uma nova mensagem para o sistema nervoso, de que o perigo passou. E o quarto passo é ancorar essa presença. Escolha um gesto físico pequeno, por exemplo, tocar no peito, respirar fundo, abrir as mãos, fechar as mãos. Associe esse gesto à sensação de alívio que sugere quando você se perdoa. Eu me perdoo. Fecha as mãos e ancora isso assim, com alguma coisa do corpo, do físico. Toda vez que a culpa voltar, você repete esse gesto. O cérebro aprende por repetição e por símbolo. Em poucas semanas, ele vai entender que a culpa não é mais um comando de punição, e sim um convite à atenção. Lembra do gesto? Faz o gesto, repete, que vai vir de novo aquela emoção de perdão, eu me perdoo. A mente é uma máquina de significado. Se você muda o significado, você muda a emoção. E a partir desse ponto, a culpa deixa de ser um buraco e vira uma trilha. Você começa a usar o que antes te travava como uma bússola para tomar decisões melhores. Não para se blindar de erros, mas para se tornar mais inteiro. O maior sinal de evolução é perceber que a culpa boa chega e vai embora rápido. Porque quem aprendeu a escutar o que ela diz não precisa ser arrastado por ela. O aprendizado vira ação e a ação libera o corpo. Quando isso acontece, o silêncio que fica depois é o som da sua mente em paz. Ser humano é errar, é tropeçar em verdades que parecem absolutas, é fazer o que jurou que nunca faria, é magoar quem ama tentando acertar.
A culpa boa te lembra de olhar para isso e crescer. A culpa tóxica te faz ajoelhar diante disso e chamar você de vilão. O que define quem você é não é o erro que você cometeu, mas o que você decidiu fazer depois com ele. Perdão não é amnésia, é lucidez. É quando você consegue olhar para si e dizer: sim, eu admito, fui eu, mas não sou mais eu, não sou mais assim. Isso vale para os outros também. Guardar rancor e guardar culpa é o mesmo mecanismo, só que em direções opostas. Uma tenta punir o outro e a outra tenta punir você. Nenhuma te liberta. Talvez hoje você precise escolher entre continuar se punindo ou começar a viver. Entre pagar a mesma dívida em parcelas infinitas ou assumir que o contrato já venceu. E não é arrogância dizer, eu me perdoo. É coragem. É um ato de consciência, não de fuga. Então faz um combinado consigo mesmo agora. Da próxima vez que a culpa vier, não lute contra ela. E nem se entregue a ela também. Apenas pergunte, o que você quer me ensinar? E quando a resposta vier, agradeça e siga. A vida não precisa que você se ajoelhe, precisa que você se levante. Agora eu quero saber, qual culpa você está disposto a soltar hoje? Escreve aqui nos comentários, porque às vezes o simples fato de você nomear essa culpa já começa a te curar. Se esse vídeo foi útil, deixe seu like e se inscreva no canal para receber os próximos vídeos. Eu vou deixar um outro vídeo do canal aparecendo aqui na tela. Eu espero que seja o que você está precisando ver hoje. Obrigada por ficar até o final. Te vejo na próxima, hein? Tchau, tchau.